Vocês vão perder que eu tenho lá. Nosso lar, o meu sorvete é bom pra cacete. Passear no canto, e na baia é bom. Baby dog, baby, baby dog. Abre os braços assim. Espera, continua a gravar, deixa eu chegar à parte do ouvir aqui. Tá. Não está de frente, está meio de lado. Eu sei, mas está fixe. Até isto ficou fixe. Eu sei. Fatura vou contribuir. Para me ajudar com o meu um bom ouvido. E no fim peço fatura vou contribuir. 504-508-504-0508. Que boa sapateira. Deve ser a primeira sapateira que eu faço. Olha, já viste, nem deu trabalho. Está a gravar isso? Está. Vamos para casa ouvir a TSF. Eu peço fatura com contribuinte. 504-508-504-0508. Ouvir a TSF. Vamos para casa ouvir a TSF. Já gravei. Outra vez, para memorizar. Mas vamos fazer outra, não? Está bem. E fisicamente? Eu gosto de uma mulher avantajada que possa levar à noite ao shopping. Com 28 anos. Tem de ir para a rua, aquele vídeo que levar na rua. Já. No dia a dia, que chuva. As filhas colheres. Tem os óculos. Raising the World Top. Qual é o próximo som? É o Moita Flores, é o som. Está tudo certo. Não. Já vi o que eu estou a falar. É um interveniente acidental. Vamos ter problemas como este. Ei, interveniente acidental. Porque tenho o Miquel Knight. Eu não sei o que faço com o Miquel Knight. Eu também. É isso, não sei o que ele faça. Opa. 3, 2, 1. Aí.
fazer gandas. Eu sou a ganza. Está a gravar. Não é muito bom quando há luz. Cheguei, farei o olho em frente à praia. A minha fama segue a tua de outra laia. Luta que chega até os carvalhos gaia. A minha moita patrocina uma gandaia. Desde miúdo que sonho bem estar na iodo. Calções curtos, camisolas de pelo de couro. Camisolas. Aparecer assim, fora do descanso. Assim no tocado. Está assim. Analisa o teu perfil, tipo um moita flores. Lenovo de Ponte Lima. Isso me é. Mal um caralho. Toma. Onde é que foda-se? Mostra aí a gazela, tipo, como se fosse a cena mais fixe do mundo. Tipo, aí, foda-se, tinha uma gazela. Vinho top. Levantar mais um bocadinho. Isso, isso, pá, aí. Isso mesmo, um beijinho na gazela. Mantenha sempre isso, nessa posição. Afasta um bocadinho para ali agora, assim, tipo, com o Simba, para pegar no seu filhote. Isso. Feito. O dragão de Gaia. Faz skipping. Skipping baixo. Skipping out. Pensei no meu quarto.